Oi, gente, tá? Então, Entra com o Estúdio já está no ar. Eu vou continuar mostrando para vocês alguns bastidores aqui da Globo News. Por exemplo, essa redação que eu tô é a redação que fica o pessoal do Em Pauta. Por enquanto, ninguém chegou. Veja bem, ó. Tem ninguém aqui. Daqui a pouco vai estar fervendo isso aqui. Vai estar o Marcelo Cosma, a editora-chefe, a Camila Tonin e todo o grupo. Por enquanto, parece essa calmaria. Só quem está aqui é o meu produtor, ó, produtor do estúdio, eu, Ricardo Santos, aqui nos assessorando. Essa redação também é a redação do pessoal do Jornal das 10. Tem aqui as ilhas de edição dos nossos editores de imagem craques. E ali no fundo tem o lugar, deixa eu mostrar para vocês, né? Tô com tempo, né? Vou me matar. Aqui é a cabine onde a gente, né, os apresentadores e repórteres gravam os offs, aquele texto que vocês ouvem quando há imagem em cima, a gente grava os textos aqui. Então vamos andando para o estúdio I para daqui a pouco eu dar alguns destaques para vocês. Primeiro destaque é o seguinte, né, enquanto estamos caminhando com passos lentos e cautelosos em direção à tal normalidade, o secretário de Cultura, o Mário Frias, editou uma portaria que veta a exigência de passaporte de vacinação, de passaporte sanitário em projetos financiados pela Lei Rouanet. Ali vocês veem o meu chefe, o diretor da Globo News, ali o Miguel, nossa querida Mara. Vamos continuar passeando. Miguel compenetradíssimo. Bom, sempre aquele medo de cair, né, gente? Os outros destaques são os seguintes. Agora é oficial, Bolsa Família foi encerrado e o governo continua sem conseguir fechar as contas para pagar o novo benefício Auxílio Brasil. O plano A para pagar esse benefício é a PEC dos precatórios que a Câmara vai votar amanhã em segundo turno. O problema é que o Supremo ainda está analisando as irregularidades do primeiro turno, né? As denúncias de irregularidades no primeiro turno. Aqui já temos o nosso Trigueiro, olha, e nosso Marcelo Lins. Vocês já... Ixi! Fazendo bagunça. Vocês sabem que o Trigueiro, né, estreou como apresentador do Jornal das 10 e o chefe dele foi o Marcelo Lins. Lamentável. Não na estreia, depois. É. Muito tempo de Jornal das 10, né? O que mais eu tenho que contar para vocês? Ah, eu falei em Câmara, em PEC dos precatórios, eu falei em Supremo, e tem outra questão sendo tratada no Supremo, né? A ministra Rosa Weber suspendeu com uma liminar o pagamento das emendas de relator. O que são as emendas de relator? Elas já foram batizadas de orçamento secreto, porque não há transparência nenhuma em relação ao destino dessas emendas, aos parlamentares que recebem essas emendas, as obras às quais são direcionadas essas emendas. Então, depois o colegiado do Supremo vai julgar essa questão. E finalmente, a gente está de olho nas investigações do acidente. Um avião que matou a cantora Marília Mendonça, matou também o piloto, o copiloto, o produtor, o tio dela. Muita tristeza, né? Eu, pessoalmente, sou muito fã da Marília Mendonça. Eu cheguei a falar isso em algumas entrevistas. Ela está na trilha que eu ouço no dia a dia. Eu e milhões de brasileiros, né? Realmente uma tragédia. Então, a gente vai acompanhar as investigações desse caso. O que se sabe é que, realmente, o avião estava voando muito baixo, bateu naquela torre de transmissão, segundo testemunhas, foi rodopiando até cair ali na cachoeira. Mas ainda há muito a ser esclarecido. Se você quiser participar, né, falando um pouco da Marília Mendonça, da sua saudade, de alguma curiosidade em relação à cantora, na sua relação de fã, manda pra gente. Nosso telefone é 21-9999-5555, 21-9999-5555. Sua participação é muito importante pra gente. Intervalo é rápido, a gente volta já já.